esqueci de avisar que ia ter 2 vídeos hoje, bora. Bora, já. Tá, esse não precisa, né? Deixa o porco voando. Meu Deus, quanto sai. Carta extra, poxa. Tá, o que eu posso usar? Bomba ali. Meu Deus do céu! Isso não fez 300. Ó, tá se mexendo. Bora! Cuidado o porco verde aí. Se tem um porco verde aí na sua casa, é que um desses voa aí na sua, beleza? E outra, não é culpa minha. É culpa do jogo. Tá levando o porco para a nossa cidade. Porco verde, você não viu. Nossa, matou exatamente o certo. Agora vai derrubar tudo. Meu Deus. Caraca. Isso definitivamente não foi planejado. Mano. Mano, como que isso funcionou? Como que isso funcionou? Um único bicho funcionou e tá.
Ai, ai.